Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim dar essa dica para vocês de compra no site da Hering. Eu tenho a Hering aqui na minha cidade, aqui tem a Hering, mas não são todas as coisas que eu encontro no site que eu encontro aqui na loja, aqui na minha cidade. Eu compro na loja também, mas eu gosto muito de comprar na Hering, principalmente na Hering Online, principalmente camisetas aqui para os meninos aqui em casa, tanto para o meu filho quanto para o meu marido. Eu gosto muito de comprar no site da Hering. Para vocês terem uma ideia, eu comprei na promoção uma camiseta da Hering aqui na minha cidade. Paguei 30 e acho que 35, uma coisa assim, R$ 35, R$ 39 de uma camiseta. Aqui eu tenho três camisetas por R$ 59, gente. Então, comprei três camisetas aqui por R$ 59. Se eu não me engano, foram só três camisetas. Não lembro se eu comprei mais alguma coisa. Eu vou abrir e vou mostrar para vocês, aqui juntinho com vocês. Pronto, já retirei tudo da embalagem e vou mostrar para vocês. Essa camiseta, vocês não acreditam, gente, eu paguei R$ 9,90. Lá na Hering, eles têm uma promoção meia doida, sabe? Tem dias que tem preços incríveis. E tem também a Hering Outlet. Então, tem a Hering normal e a Hering Outlet ali no site, ali pela compra online. Vou mostrar para vocês primeiro essa daqui que eu paguei R$ 9,90, gente. R$ 9,90 de uma camiseta da Hering. Vocês têm noção? Que baratinho! É muito legal para os jovens, né? Criançada que acabam com as camisetas que a gente praticamente eu tenho que comprar aqui diretão camiseta para o pessoal aqui em casa, principalmente para o meu filho. E olha só, essa R$ 9,90 eu comprei GG porque ele é bem altão. E ele gosta de camiseta larga. Então, esta camiseta aqui, linda. Eu paguei R$ 9,90 dela. Olha aqui, tem uma águia aqui, bem bonitona. Gostei bastante, uma camiseta bem bonita, olha. Essa foi R$ 9,90. Essa daqui, eu não sei se foi essa ou se foi essa. Uma eu paguei R$ 20, a outra R$ 29,90. Vamos ver. É igualzinha, eu não sei porque estava ali a diferença de preço. Mas mesmo assim, é aquela malha flamê, sabe? Flamê, não sei como que chama. E eu gosto muito dessa malha, gente. Então, comprei essa aqui mais pro meu filho. E aquela outra pro meu marido. Pera aí, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só. Eu não sei se foi essa ou se foi a outra que eu paguei R$ 20. Olha só. Camiseta de malha maravilhosa, de malha boa mesmo, olha. Da Hering, gente. E agora eu vou mostrar para vocês a outra que eu paguei também, como eu falei para vocês. Não sei se foi 20 ou se foi 29, mas é igualzinho. Flamê também, de malha flamê. Essa aqui parece ser um pouco maior. Deixa eu ver. Ou é impressão minha? Não, acho que é a mesma coisa. Olha só. Essa daqui eu comprei pro marido. Olha só, muito bonita também, gostei muito. Então, essas foram as minhas três compras: R$ 59, gente. Chegaram shorts, eu me arrependi tanto de não ter comprado por outras cores, porque tinha vermelho e tinha marrom também. E eu comprei só esse listado e outro que eu vou mostrar para vocês. Esse listadinho aqui tem bolso, gente, super bonitinho. Parece, olha, ele é de algodão, mas ele é quase parecido assim com um moletinho, sabe? Mas é um pouco mais fino. Mas é muito lindo. Olha que lindo esse shorts. Eu paguei R$ 19,90 lá. Eu dei uma olhadinha no site, gente, não tem mais. Acabou. Não vi mais. Não sei se eles vão trazer mais esses shorts lá por esse preço. E esse daqui também, olha que gracinha. Esse é tipo um cinza, parecendo para vocês aí preto, mas ele é um cinza, sabe? Bem cinzão. Aqui do lado ele é assim, olha, muito bonito. Também estava lá no site, olha que bem acabadinho. As roupas da Hering são muito boas, né? Por R$ 19,90. Olha o preço dele, R$ 49,99. Estava R$ 19,99, gente, R$ 20. Olha que gracinha de shorts. Atrás, eles não têm bolso, é assim, olha. Mas muito bonito. E essa blusa aqui, que foi assim que eu fiquei impressionada
É um moletinho, é uma camiseta, uma. Olha só, de manga longa. Olha que linda, é feminina. Moletinho, gente, olha de punho, uma graça. Olha aqui embaixo o punho também. E ela é moletinho, olha. Não é moletom, é moletinho, é uma delícia de tecido. Tá amarrotadinha porque chegou, né? Tava na embalagem. O preço dela também é R$ 49,99. Estava R$ 20, R$ 19,90, né? De 50 tava R$ 20, gente. Olha isso, que precinho bacana. Essa daqui eu vi hoje, ainda tem lá no site dessa, e outra com uma estampa maior assim. Eu achei essa estampa mais bonitinha. E ela é assim atrás, olha. Normal, simples, mesmo jeito que é na frente. Só não tem a estampa atrás. Espero muito que vocês tenham gostado da dica. Um beijo para todos vocês e até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.